Salve galera do canal, tudo beleza? No vídeo de hoje, galera, eu quero falar com vocês sobre mais desdobramentos da audiência pública. Foi uma audiência pública muito importante, né, pessoal? Ter esse diálogo com pessoas que representam o Corpo de Bombeiros, que podem falar pra gente algumas intenções da corporação. Ficou claro que a corporação quer colocar a gente pra dentro, só que precisa respeitar alguns trâmites e obviamente precisa de autorizações. Então eu quero destrinchar mais alguns tópicos relacionados aí, principalmente ao concurso previsto de 144 vagas, onde o Coronel Abucassis ele fala sobre a necessidade da corporação e o interesse na QBMP1 no acontecimento desse concurso. Então é uma fala muito marcante pra gente e mais outros desdobramentos, beleza? Mas antes de conferir esse conteúdo, não se esqueça, já deixa o seu like, já se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa o sino pra você não perder as novidades aqui do canal, fechou? Sem mais delongas, vambora conferir esse conteúdo então? Vambora! Bom pessoal, vamos lá. O primeiro vídeo que eu quero passar aqui é a primeira fala do Coronel Marcos Moraes, quando fala que há interesse do Corpo de Bombeiros em suprir a necessidade de vagas, ou seja, chamar mais militares para compor as vagas que estão em vacância. E a deputada Marta Rocha fala, uma coisa é ter vontade, outra coisa é efetividade da vontade, né? E aí, prontamente, né, o diretor de pessoal também entra na fala, eu quero destacar essas duas falas inicialmente, e ele fala que há sim um interesse, inclusive a vacância estudada está em torno de 1.200 vagas disponíveis para a abertura de concurso público, e o Corpo de Bombeiros está em estado avançado com estudos e análise de vagas, ou seja, a gente tem uma vaga, modo de falar, nós temos mais ou menos 1.200 vagas aí ociosas em vacância que o Corpo de Bombeiros pode usar mão para abrir novos concursos. E o momento, de acordo com o atual diretor de pessoal, é de estudo, né, específico sobre quais são as necessidades do Corpo de Bombeiros. E aí eu quero fechar esse vídeo com a terceira fala, que é a fala do Coronel Abucassis, quando ele entra no detalhe da parte da QBMP1. Eu quero falar no próximo bloco para não embolar os conteúdos, beleza? Então vamos ouvir primeiro o Coronel Marcos Moraes, em sequência nós vamos ouvir o Coronel Diretor de Pessoal, e para finalizar esse vídeo a gente vai ouvir o Coronel Abucassis. A gente vai ter três tópicos muito importantes no vídeo de hoje, beleza? Então vamos conferir junto? Vamos embora! Aliás, só há essa possibilidade, através da vacância. Eu sei que há essa possibilidade. Ah, essa possibilidade, perfeitamente. Estou perguntando se o Corpo de Bombeiros fez algum movimento para desbloquear esses cargos. Então, depois eu posso até rever esses números, que talvez esse número tenha diminuído por conta dessas 800 vagas ou mudado algum entendimento, porque num outro planejamento foi informado para a gente que essa linha de corte de 2021, conforme o coronel falou, ela subiu alguns anos, então diminuiu ainda mais o número de vagas. Isso a gente ainda vai ter que recalcular. Mas assim, é sempre a vontade do Corpo de Bombeiros em ter novos integrantes, isso eu não tenho a menor dúvida. Não, coronel, eu também não tenho dúvida quanto a isso. Uma coisa é a vontade, outra coisa é a efetividade da vontade. Boa tarde a todos. Bom, a todo momento a gente busca realmente o preenchimento dessas vagas. E atualmente há um estudo sim para preencher todas essas 1.200 e poucas vagas que estão ociosas. Entretanto, a gente fazia o cálculo com base na Lei de Recuperação Fiscal de 2017, que mudou o entendimento em 2021. Isso foi diminuído. A gente está recalculando para apurar quantas vagas realmente a gente vai ter para colocar em disponibilidade. Em paralelo a isso, a gente apura as nossas necessidades. A gente averigua a nossa necessidade, já está bem encaminhado, e estamos apurando quais as vagas realmente a gente pode dispor para colocar isso para tornar público através de concurso. Bom, pessoal, como vocês puderam ver, houve uma mudança no entendimento em 2021 mediante a lei do regime de recuperação fiscal. E isso, né, vai ser necessário recalcular essas vagas. Nós não sabemos que a gente vai ganhar ou perder. Me parece que a gente vai perder. Deve cair não sei para quantas vagas. E aí vale ressaltar o seguinte, não sei se essas 800 já estão contando dessas 1.000 e poucas vagas em vacância. Pode ser que ele venha com o atual limite de idade. E aí você na justiça consegue recorrer isso aí. Mas isso vai dar uma dorzinha de cabeça, a mesma dor de cabeça que o pessoal de 2023 está tendo. E é justamente o ponto que o Rodrigo Amorim falou, o deputado, ele falou, cara, se a gente não resolver esses problemas, toda a seleção vai ter essa questão. Isso aí, né, é custoso para o erário público. Então, de fato, eu espero que o Rodrigo Amorim e a deputada Marta Rocha consigam solucionar o quanto antes a questão da idade para que a gente não possa ter mais dor de cabeça no próximo concurso, que pelo estudo do Corpo de Bombeiros, em caráter emergencial, ou seja, eles querem muito QBMP1. Beleza, pessoal?
Para fechar o vídeo de hoje, a última fala, a fala do Coronel Abukassis. Aperta o play e vem comigo para a gente conferir. Nós identificamos recentemente a necessidade de militares, principalmente para atividade de mergulho. Nós temos um atendimento muito vasto de mergulho no estado do Rio de Janeiro. É um mergulho que não é feito no mar, mas é um mergulho em águas turvas, em rios caudalosos. Então é uma atividade muito arriscada. E requer uma especialidade já até de ingresso. Então nós estamos trabalhando na questão do QBMP1, que nós chamamos que é atividade de busca e salvamento, o ingresso para esses militares. E nós iniciamos esse estudo, chegamos ao número de vagas, nós iniciamos o processo com base no retrato de 2017, que foi o primeiro regime de recuperação fiscal, e foi determinado que nós fizéssemos o recálculo com base no retrato de 2021, que foi quando teve um ajuste do regime de repactuação do regime de recuperação fiscal. E foi devolvido agora, bem recente, para nós, e estamos fazendo o estudo justamente para ver se, inclusive, essas 144 vagas realmente vão estar ociosas ou não. Bom, pessoal, não sei se vocês tiveram o mesmo entendimento que eu tive, mas me parece que eles gostaram dessa coisa de especialização. E ficou claro, pelo menos para mim, que eles vão querer, né, uma cobrança de um curso de mergulho. Não sei qual é o nível do curso, geralmente não é um curso barato. Me pareceu que eles vão querer algum curso, porque ficou claro que eles querem botar aqui QBMP1/mergulhador, que é atividade de mergulho em águas turvas, em rios, né? Para desafogar os pouquíssimos especialistas que tem no grupamento de busca e salvamento, que é o GBS na Barra da Tijuca. Então, assim, cara, já faz o curso de mergulho? Cara, eu acho que não, eu acho que você deve esperar o edital. Agora, já posso ajudar? Aí já pode, porque são só duas matérias, português, matemática e o raciocínio lógico ali. Então, o conselho é, comece a estudar. E eu vou deixar o link do preparatório do FO na descrição. Pessoal, então finalizamos esse vídeo sobre o limite de idade. Vamos aguardar. Não saiu nada oficial no papel. Houve o quê? Uma audiência pública, os órgãos ali conversando, a Assembleia Legislativa, o Corpo de Bombeiros. Existe uma vontade imensa aí da revogação, o deputado Rodrigo Amorim firmou. Vamos aguardar isso aí, tá? Se isso vai atrasar as eleições, nós não sabemos. Não sabemos se esse trâmite vai atrasar, porque por enquanto são só palavras. Vamos aguardar também, como o próprio deputado disse, a efetivação da vontade, tá bom? Sobre o concurso de temporário, é um trâmite à parte, não tem nada a ver com isso. É uma lei à parte. Então, no temporário, continua 25 anos para a praça e 35 para oficial. É um concurso que tem as mesmas matérias do de carreira, mas é um regime temporário. Então, no primeiro ano você vai ganhar meio pouquinho, no segundo ano você vai igualar o salário de soldado, beleza? E aí, pessoal, próximas seleções, 144 vagas previstas, pelo que a gente viu no vídeo. Está previsto para ainda este ano, então o lugar hoje é de estudar, beleza? Você que está na justiça, paciência, as coisas estão caminhando. Você que está aguardando convocações, irmão, certo, são os 50 e poucos. Um dos primeiros vídeos que eu fiz aí dessa audiência pública. Os 50 e poucos, eles se comprometeram. Inclusive, teve uma pergunta de um candidato no final da fala ali, a deputada até deu um apertozinho nele, que, ó, amigo, não é bem assim. Aí ele falou e perguntou. Ele até atravessou a resposta do coronel sobre o limite de idade. Não sei se vocês perceberam. O coronel ia falar sobre o limite de idade, o maluco atravessou e perguntou. Tem previsão de chamar os demais sem ser os 50 e pouco? Aí o coronel falou, olha só, se houver vacância, vai aumentar o número de chamamento, mas se não houver vacância, não vai aumentar. Então, infelizmente, o pessoal que está excedente, que nem fez staff, as chances realmente são muito baixas. A única via realmente é a justiça. Galerinha, finalizamos o vídeo de hoje. Espero que eu tenha ajudado vocês. Me desculpe qualquer equívoco. Novamente aí, meia-noite, né, pessoal? É um desgaste danado, mas eu fico muito feliz em poder ajudar e contribuir na evolução da galera, na busca por oportunidades. E eu vou continuar gravando mais e mais conteúdo para ajudar vocês, beleza? Continue aqui conosco, tá bom? Deixe o seu comentário que ajuda demais. Compartilhe esse vídeo pra galera aí e nos ajude a crescer, valeu? Tamo junto, vamos pra cima, pro seu melhor que ontem é meta. E até o próximo vídeo, valeu!